but some things you just don't realize. Even though they're happening right in front of your eyes, I'm not even sure just what went wrong. All I know, olá, flores, tudo bem? Olha quem chegou aqui. Pipoquinha, o Daniel tá lá. Eita, bichona animada. Ah, o Daniel tá lá, gente, ó. Tá lá trabalhando, fazendo buraco pra plantar dionela, ó. Planta de jardinagem. Tô aqui na roça de milho que o tio do Daniel plantou. Mas isso aí todo mundo come, né, gente? Ali tem várias plantações. Aí eu vim aqui mostrar pra vocês. Eu não vou lá mais pra frente por causa que eu tenho medo de cobra, né, gente? Vai saber, né? E dá medo de, sei lá, pegar algum bicho e me morder ali que eu tô de roupão. E eu, é bem à tarde agora, sábado à tarde. Resolvi gravar um vlog aqui pra vocês. Eu olho uma espiga de milho, eu lembro da época que a minha mãe falava que brincava, né? De cabelinho de milho. Só que eu não gosto de ficar encostando muito no milho, porque aquelas bicho peludo, que eu falo bicho peludo, acho que eu esqueci o nome daquele bicho. Minha mãe foi tirar milho, gente, e queimou a mão da minha mãe, e acabou, gente, que minha mãe quase faleceu por causa disso. Então é bem arriscado. Olha os passarinhos. E então, ó, a pipoquinha tá aqui. É, tem bastante pé de mandioca. Então, vou começar mais um vlog, gente. Vou gravar hoje e amanhã pra vocês, tá? Vou aparecer aqui um pouquinho, peraí. Então, como vocês podem ver, né? Não sei se dá diferença. Eu mudei de câmera, gente. Eu comprei um celular novo. E eu acho que deu uma diferença, né? Na qualidade da imagem. Tem que melhorar sempre pra vocês. Vocês merecem, né? Então, vocês me falam se deu uma melhorada. Se tá mais de qualidade os vídeos. Cores mais melhores. Aí, vocês me falam. Aí choveu muito esses dias atrás, gente. Choveu muito, muito, muito aí. Teve muita pancada de chuva. É, nem sei quantos milímetros choveu. Beleza. Daniel fazendo aqui. Mas porque, olha, já foi bastante muda, gente. Eles pegaram um tanto essa semana, só que daí o que tem aí não... Que ficou bastante ainda, não tá bem cheia por causa da, quer dizer, não tá no padrão certo por causa da seca. Agora vai que vai, né? Agora vamos esperar que cresça, vou deixar mais um mês aí pra ver se essas aqui, ver se essas que sobrou ela incorpora um pouco mais pra estarem pegando. O rapaz do viveiro falou que vai faltar muda esse ano, então vai faltar? Então vai ter bastante, então, se Deus quiser. Então, aqui tá assim, gente, ó. Começando a florir já. As moreias. Olha que coisa linda. Perfeita, né? É. Aí lavei roupa. Tá cheio de manga ali que eu tenho que tirar amanhã. Lavei um monte de roupa, lavei a varanda. Tá tudo limpinho, graças a Deus. Esse aqui eu já vou recolher, porque eu sequei na centrífuga, então já tá tudo sequinho já. Aí é só dobrar e guardar daí. Amanhã eu vou dobrar. Pra vocês verem o tanto de barro. Olha o tamanho que tá meu cabelo. Vocês sempre falam do meu cabelo, né? Olha isso. Nossa, a cor dele aí tá, no vídeo tá tão bonita. Meu cabelo cresceu muito. Sabe por quê? Porque tem um ano que eu não corto. Gente. Não corto uma pontinha, não corto nada. É... A última vez que eu cortei ele foi em dezembro de 2019 e fiz progressiva. Tô tirando a progressiva, acho que já tá até aqui já. Tô deixando crescer. A hora que eu ver que é onde bate a progressiva, já meto a tesoura. Caso quando meu cabelo tiver, sei lá, acho que aqui. Mais ou menos aqui. Então é isso, gente. Eu vou lá. Vou lá, tá bom? Então é isso.
It's so hard to be near you. You make it hard for me to breathe. And I can't stand to see you smile, 'cause it kills me from within. Your voice is like an arrow that pierces me through the heart. And your touch is like fire that will burn my skin. I wish that I could say what I really feel, 'cause I'm in love with you. Yeah, I'm in love with you. I know I'm not supposed. Meio escuro pra vocês, né? Mas tá cedo ainda. Agora são. Ó, são 6:11 da manhã. E. Eu levantei 5 horas, mostrei pra vocês, né? Hoje é domingo, aí. Levantei cedo pra. Ai, desfocou. Eu levantei cedo pra cuidar das coisas, né? Lavar a louça, dar janta. Ontem eu fui dormir bem tarde, tava sem sono, gente. É porque eu acho que eu tinha tomado café bem tarde, né? Essa foto que eu coloquei aqui no YouTube. No YouTube, essa foto aqui, eu coloquei a mesa aqui, ó. E ficou melhor, ó. Porque essa mesa, ela ficava ali no canto. Ficava parada, né? E não ficava legal não, gente. Aí ficava parada ali. Aí resolvi colocar uma toalha de plástico, né? Que dá pra limpar tudo certinho. Aí a gente se alimenta aqui. Ou quando quer um ar fresco, vem aqui, come, fica apreciando aqui as plantas, tudo. É de boa. Aí eu acho que vai ter que tirar leite. Gente, eu vou tirar um pão de queijo. Ele congelou o pão de queijo. Eu vou deixar pra assar amanhã, hoje à tarde, né? Deixei descongelando ali. Ou na hora que a gente estiver já saindo dali da mangueira, eu acho que pra pôr pra assar. Mas demora um pouquinho pra assar, né? Uns 20, né? Minutos, 30. Então, daí lavei toda aquela louça que vocês viram. Aí, acordei o Daniel pra ele ir lá tirar leite. Eu vou ter que ajudar ele, né? Eu nunca mexi com negócio de vaca, gente. Mas é a primeira vez. E eu não sei se você chegou a ver, gente, amanhecendo o dia no fundo, na hora que eu tava lavando louça. Tá nubladão, gente, aqui.
Não sei se vai sair sol, queria tanto ver o sol, mas acho que não vai sair sol hoje, não, porque normalmente acho que ele sai umas 6 e pouquinho, eu acho. É mais ou menos isso mesmo. Used to be home, passing by those little towns I know so well. Stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving this like a spiritual cleanse where every mile is. Ali onde vocês estão vendo, ó, essas nuvens, é onde tudo passa o Rio do Peixe, gente. Vem dali, ó. Vem pegar a umidade. Imagina ir lá, gente. Deve estar coberto disso, sei lá. Olha como tá lindo. Mas tá garoando, gente. Dá pra vocês verem, né? Mas tá pingando. Acho que hoje vai cair é chuva. Semana inteira pra completar daí. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Tô bem. Ó, vamos lá, né? Oi, senhora braba, cabeçuda. Vai, se bora. Vem, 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 vem. Ah, tá nervosa. Gente, tem que amarrar o bezerrinho, senão ela não vem. Aqui, ó, vem aqui. Eu? É pra tocar ela? Eu não tô entendendo nada que você vai fazer. Vai amarrar a perna dela. Vai dar corda. Ah, tem que baixar. O Daniel só deu um boiadinho. Ai, Deus. Tô aqui, gata. Tá. Os gatos já vêm aqui normalmente? Quando você tá aqui?
quando ela mija assim, agora que soltou o leite. Ah, sério? É, ó, porque o bezerro tá mamando. Mas dá pra tirar pra ficar 2 dias pra tomar. Eu sou bem danadinha, eu venho aqui na mangueira. Eu sou a Dedé e eu sou a Didi. Olha aqui. Ai, coisa linda. Lindona. Todos os nossos gatos são companheiros, gente. Então, tá aqui, ó. Tirou um pouco de leite. Aí a gente vai lá... passa. É que ela tá bem complicadinha hoje, né? Porque... A gente não tira muito leite, não. Só base de... Do consumo, gente. Não fica tirando tanto leite assim. Vai educar, vaca e bezerro. É. Vou ficar manso quando for lidar na mangueira. É que quando a vaca cria, né? Pra quem não sabe, ela fica bem... Como diz a tal da mãezona, né? Mas deu pra tirar um leitinho aqui, ó. Aí a gente vai lá peneirar, né? Porque pode haver pelo, algo do tipo, então... Nossa, eu tenho certeza. Então tem que estar limpinho, né? Eu já morei em outras chácaras, sítios. Mas eu nunca mexi com vaca, tá? Às vezes vai, nossa, que medrosa, mas... Eu vi assim desde criança, né? Me criei numa chácara, onde o meu padrasto tirava leite, a mãe ajudava. Tinha leite todo santo dia. Aqui a gente não tira porque nem todas as vacas são nossas. Aquela que a gente tá tirando é do nosso, né? Aquelas que vocês estão vendo ali. As duas, porque aquele boizão lá branco, ó. Ele é o vizinho. É do tio do Daniel. A gente acha que tem 3 a 4 vacas só. Mas pra tirar leite tem que esperar criar ou dar ração. E a gente não investe nisso de ração, porque ração é muito cara, gente. Então, pra gente não recompensa. Que eu queria, né? Mas às vezes tem gente que é criado de um jeito, eu fui criado de um jeito, Daniel foi criado de outro, né? Então tem tudo isso, tá? Sempre eu falo isso pra vocês, porque sempre alguém pergunta, se tem vaca que não tira leite, só compra leite, algo do tipo. Então, de uns tempos pra cá, a gente tá consumindo bastante leite da vaquinha ali. Daniel tá tirando as mangas dali pra nós. Aí eu tô editando o vídeo pra vocês. Olha quem tá ali. Ai, gente, olha isso, as duas. Ela é o dia inteiro assim, gente, o dia inteirinho. Só para dormir e comer um pouco. Olha que olhar bonito. Cai direto, ó. Porque essa manga aqui, ela tem fiapo. Ela não é muito boa, assim, de comer. Essa daqui que é. Mas chega a enjoar de tanta manga que come. Vou encerrar por aqui o vídeo. Porque eu tô editando esse vídeo, né? Pra vocês. Tava ali editando. Aí eu vou encerrar por aqui pra eu... publicar ele pra vocês o mais rápido possível, né? Aí amanhã eu vou fazer compra do mês, né? Eu tenho que ir lá fazer urgentemente. Aí eu vou gravar pra vocês lá no mercado e aqui em casa também, né? A compra. E nem sei quanto que tá as coisas, gente. Faz tempo que eu não vou no mercado. Faz mais de um mês, mais ou menos isso. Aí eu... A última vez que eu fiz compra foi aquele dia pra fazer a ceia, sabe? Daí eu não fui mais. Mas é isso, daí eu vou gravando durante semanas aí pra vocês, voltei com tudo, então é isso, tá bom? Obrigada por você estar aqui comigo no canal,
Se você gostou do vídeo, deixa o like. Assista outros vídeos se você é novo aqui no canal. E seja muito bem-vindo, tá bom? Gente, deixa o like que o YouTube divulga o vídeo, tá bom? Daí mais pessoas chegam aqui no canal. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!